Ó, eu fiz o pão de queijo da minha mamãe. Eu fiz, ó, fiz ó, é dois e pra cada um, um é meu. Deixa que eu quero comer. Obrigado. Tá. E atenção, atenção, notícia urgente. Foi declarada guerra entre os estados de Minas Gerais e São Paulo. A primeira medida drástica que foi tomada pelo governador de Minas Gerais, senhor Diego Toledo, foi cortar o suprimento de pães de queijo para o estado vizinho. Foi instaurado o boicote ao pão de queijo. E se você é amante dessa iguaria e mora em São Paulo, trate de fazer um estoque. O meu pão aí, o popote, eu não quero mais. O meu popote comer que eu... Não vai pedir esse pão de queijo, não? Pela boca, depois doidinho sou eu. Ó a bagunça. Meu, vocês vão ficar brigando por causa de uma bolinha de pão de queijo? Só aí caiu o depósito da mamãe, o pão de queijo da mamãe. Ah, eu nunca vi. Eu tenho um estoque pra fazer mais um monte, ó. E ó, eu só vou fazer no domingo. E fico quieto, eu só vou fazer no domingo. E se não comportar, eu não faço nunca mais. Eu faço só pra xim, eu não vou ficar quieto. Eu fiz mais um pão de queijo da mamãe. Eu tenho um montão. E tô bom, eu tava comigo. Obrigado, hein? Escola de Cinema. Agora servindo pães de queijo quentinhos todos os dias nos intervalos.